A gente tá aqui no River Stage em Brisbane esperando o Vance Joy começar a tocar. A gente já assistiu dois shows de abertura. Amanhã é meu aniversário e eu já ganhei flores, tô aqui no show e ainda a gente vai acampar, então assim, ó, tá sendo o melhor aniversário. Tô meio bêbada já, a gente tá bebendo desde o meio-dia, né? Já tomei cerveja o dia todo e agora a gente tá no uísque, tô assim, ó, bebaça, mas eu tô firme pra ver o show. Waking up with you, I've been getting used to waking.
was, but that's history. Oh, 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 oh. That's the way it was, but that's history. You can run and hide, babe, like a bird you can't take flight. If I've been holding on too tight, if I've been holding on, aqui da Diângelo, e a gente foi num sozinho bem maneiro, que ela curtiu maneiro, e agora a gente tá aqui na Poxa da Alegria, foi desista com a Poxa da Alegria. Parabéns, seu aniversário. Como vocês podem ver, a gente tá muito louco. O nome da ponte não é a Ponte da Alegria, mas a gente tá muito alegre, porque tem um tiozinho ali cantando as músicas do Vance Joy. Na verdade, ele não tá cantando, ele tá com playback no fundo, mas ele tá tocando uma guitarrinha. E tá bem legal. E Brisbane é lindo de noite. Por que a gente não gosta de Brisbane? Eu não sei, Brisbane é lindo, olha. É muita bebida. Ponte da Alegria. Ponte da Alegria. Ponte da Alegria.